estou aqui para lembrar que o seu novo carro está no shopping. Sim, Arena Motor, shopping de carros, estacionamento coberto do shopping SP Market, Avenida das Nações Unidas, 22.540. Aqui você vai encontrar mais de 20 lojas, mais de 1.000 ofertas e incríveis nesse fim de semana para você. E mais, o seu crédito é aprovado na hora, tem taxas especiais e até 60 meses para você pagar. Lembrando que eles estão seguindo todas as normas de segurança necessárias para esse momento, com álcool em gel, uso de máscara e muito mais. Com apoio Safra Financeiro, vou te mostrar mais. A loja Plínio Multimarcas traz para você Saveiro Trend 1.6 2012, só 70.000 km por R$37.900. Além disso, tem Tucson GL 2010, 97.000 km, banco em couro por R$39.900. Na Hipercars você encontra Corolla XLI 1.8 2012 por R$45.990 e Toro Vulcano 4x4 diesel 2016 único dono R$109.990. Vem ver de perto. Tem mais aqui na HES Veículos. Você vai encontrar HRV EX 2016 baixo KM por R$80.900. Tem o Prisma também, LT 1.4 2017 baixo KM 28.000 só por R$60.900. A UniAuto traz para você i30 2010, completo automático banco em couro por R$38.990. E tá chegando Tucson GLS 2.0 2014, completo automático banco em couro por R$49.990. Na J Motors tem Renegade Longitude 1.8 2016, único dono automático R$68.900. E ainda Kwid Zen 1.0 2020, garantia de fábrica, só 16.000 km por R$46.900. Na Valcar Veículos tem Renegade Longitude 2018, 20.000 km esse carro único dono, R$85.900. E Kicks SL câmera 360 graus, 2019, 40.000 km único dono, R$91.900. Na MM5 Veículos você vai encontrar Etios Sedan XLS 1.5 automático 2017, completo e banco em couro, R$58.900. Tucson GLSB 2014, R$55.500. Agora é marca multimarcas com Civic Sport 2018 automático 2.0, R$98.900. Tá chegando para você o X35 GL 2018 automático 2.0, R$93.900. Na Ponto Certo você encontra Kicks S 1.6 automático 2018, R$72.900. E olha só, Hilux Diesel SRV 2020 4x4 baixa quilometragem, R$135.000. Faz o seguinte, antes de vir para cá, já acessa o site arenamotors.com.br. Aqui o shopping é completo para você. Você encontra despachante, financeiras, vistoria, corretoras de seguro e muito mais. Ótima avaliação do seu carro, troca com troco. Você que vai comprar o seu primeiro carro, aqui é o melhor lugar. Quer vender o seu carro também? Eles estão comprando e pagando à vista. Tudo isso exclusivamente no estacionamento coberto do Shopping SP Market, Avenida das Nações Unidas, 22.540, com apoio Safra Financeira. Corre para cá!